Camila Matos. Meu nome é Jair Francesco. O meu é William Mal. O meu é Felipe Reblin. Somos um curso de programador de sistema de informação, uma parceria do Senai Jogos do Sul com a VEG. Essa é a videoaula da disciplina de arquitetura de redes e tem o objetivo de ensinar a fazer o cabeamento entre patch panel e patch panel do tipo direto. A conexão de cabo do tipo direta é utilizada para conectar dispositivos de natureza diferente, como por exemplo um computador e um modem. Ela é feita utilizando os mesmos padrões de cores nas duas pontas. O ETIA 568A nas duas pontas ou o ETIA 568B nas duas pontas. O patch panel serve para organizar e auxiliar na identificação dos cabos. Eles geralmente são encontrados em armários de telecomunicações utilizados para interligar equipamentos que estão geograficamente longe, como fazer uma ponte entre o computador, estação de trabalho e o armário de telecomunicações. Ele pode ter 24 ou 48 portas e interliga o cabeamento horizontal e vertical. Seu custo é de aproximadamente R$ 92,00 com 24 portas categoria 5E. Utilizados serão 2 patch panels, um cabo de rede com no máximo 100 metros e no mínimo 30 centímetros, categoria 5E, um decapador, um pushdown, 2 cabos de rede para teste categoria 5E e um testador. Primeiro passo. Pegue o cabo de rede e com o decapador corte a capa com aproximadamente 3 dedos, cuidando para não danificar o fio. Em seguida, faça a separação de modo que fique fácil o manuseio dos fios. Coloque na sequência de cor que desejar, 568A ou 568B, no caso vamos utilizar o padrão T568A. Coloque o fio na sua devida posição. Certifique-se de que está na ordem correta e com o punch down crimpe os fios, cuidando para que a lâmina fique para o lado de fora para não cortar o fio do lado errado. Retire a sobra do fio. Repita esse processo no outro patch panel, com o mesmo padrão, já que estamos usando uma conexão direta.
Verifique no testador se todos os LEDs acendem na sequência correta. Muito obrigado por assistir nosso vídeo, esperamos que tenha ajudado.